La Policía Nacional ha detenido em Murcia a los padres de um bebê de 6 meses que deu positivo em coca-natrás ser atendido de urgência em um centro hospitalário después de sofrer um acidente em el coche em el que viajaba junto a elos. Segue N informa Europa Press, los padres YL bebé circulaban por la autovía em sentido hacia Alicante quando sufraeram um acidente de TR fico y fueron trasladados ao hospital. Una vez all, é o serviço sanitário assiste de urgência ao NIU Y, tras realizar-lhe várias pruebas, se deu conta de que o bebê apresentava um alto grado de intoxicação por coca-natrás. Imediatamente, los médicos avisaram a la Policía Nacional. Del caso se richeram cargo agentes de la Brigada de Policía Judicial de la Jefatura Superior de Murcia, em concreto é o Grupo de Menores, que detuvieram a ambos padres por um delito de abandono de menor y outro contra la salud pública. ADS, ao padre também se lhe detuvo por um delito de abuso sexual, de aquela madre tem solo tenente a 15 anos quando deu à luz ao bebê. El progenitor ha sido puesto a disposición judicial esta mañana, y la madre, de ten solo 16 años, ha sido dada en declaración y puesta a disposición de sus padres. Também em La Voz Alcoa iniciar ao 25 de junho é o despido coletivo de 534 trabalhadores de la planta de alumínio La Voz de Galícia Luque a Rei M. Quadrado M, Sandi La Guardia Civil de a vigilar las carreteras galegas com as nuevas furgonetas camufladas La Voz de Galícia Jos Manuel Pampablo Obor N, Soy Homosexual La Voz de Galícia Marte N Bastos Conoce toda nuestra oferta de newsletters hemos creado para ti una selección de contenidos para que los recibas cómodamente en tu correo electrónico. Descubra nuestro novo serviço, Accede.